portal de turismo chamado Trip Rural aqui da região e registrar o evento? Não, legal. Vocês são uma equipe? A gente é da equipe B, a gente é lá de Barão de Cocais, Minas Gerais. Sejam bem-vindos. Obrigado. Bem-vindos. É a primeira vez que vocês... Segunda vez que eu venho aqui. Não, em Pinda, eu já corri acho que duas vezes em Campo Jordão e essa vez, terceira vez em Pinda. Uhum. E aí, qual a expectativa para a prova? A expectativa estava muito boa, eu estou liderando o campeonato, mas eu machuquei o tornozelo aqui e acho que não vai dar para competir não. Vamos ver o que acontece aí, mas o meu irmão vai representar a equipe aí e vai tentar ganhar. Uhum. Então, ok, parabéns. Beleza, obrigado. Boa sorte. Obrigado pela presença. Obrigado. Olá, bom dia. Olá, bom dia. Posso atrapalhar a concentração de vocês? Claro. Vocês são uma equipe? É, aqui na verdade tem duas equipes, são um monte de amigos, assim, todo mundo de Campinas e região, então todo mundo junto aqui. Ah, Campinas e região, onde mais além de Campinas? Ah, Campinas, Indaiatuba, acho que é isso, Campinas, Indaiatuba, tá, galera? Eu penso que tem um pessoal de São Paulo também aqui junto. Uhum. É a primeira vez que vocês participam aqui? Eu sou a primeira vez e ele também. Agora veio, ó, tem bastante gente, já veio outras vezes aqui no Plumas já. E qual a expectativa? Puta, é muito bacana, né? A gente ama esse lugar, a gente ama andar de moto, então isso aqui vai ser sensacional. Boa sorte para vocês. Valeu. Obrigado. Olá, tudo bem? Tudo bem. Posso atrapalhar a concentração de vocês? Pode sim. De onde vocês são? Caçapava. Qual a equipe? Dambros Racing. Há quanto tempo vocês competem? Olha, agora vai fazer dois anos. E aí, qual a expectativa para essa prova? A expectativa é sempre muito boa, né? Qual a categoria que vocês estão competindo? Eu vou na 230. Qual a categoria que você compete? Eu vou correr na BX1, que é de 450 e 252 tempos. Há quanto tempo você compete? 8 anos. Quantos anos você tem? Tô com 20 agora. Caramba! Carinha de novo, né? Uhum. Não, é muito novo, mas há 8, então desde os 12 você já foi. Isso, desde os 12 anos eu tô competindo. Uhum. Tô só esperando minha moto descer dali e tô indo lá pra pista já. Ok. Você já veio pra cá? Já. Você competiu aqui? Já competi quando a pista foi ali no... Foi ali a pista. Uhum. Agora vai ser lá em cima, lá do morro. Vai ser legal a pista, tá divertido. Como é que você está na classificação do campeonato? Vai ser a primeira etapa agora, né? Só vai ter essa etapa, então quem ganhar leva tudo. Oh, bacana. Legal. Qual que é seu nome? Kleber Mazzoni. Valeu, Kleber. Boa sorte. É nóis. Obrigado. Manda aqui pra cima, com a moto toda no jeito. E é isso aí, valeu. Bom dia, aqui quem fala é o Ricardo Santana Pumas. De Parnaíba. Vocês é, competem também? Sim, o evento tá lindo. E você tem vai um parque fechado qual agora categoria? Ali. Outra coisa, daqui 5 minutos briefing. Boa sorte, almoço obrigado. Confirmado às 11h30, galera. Não vamos atrasar. São Paulo, socorro. Ah, tá. Você viu a sua camiseta atrás? Você compete também? Já participei do campeonato todo ano passado e esse ano vou correr novamente na categoria Silver. Qual a sua expectativa? Ah, melhor possível, né? A região é maravilhosa. Então, a expectativa é de fazer ótimas trilhas e conhecer mais um lugar bonito de São Paulo. Me fala um pouquinho da prova, para quem não conhece a competição. O Hard Enduro é uma modalidade nova aqui no Brasil que tem por finalidade transpor obstáculos muito difíceis, né? Hoje a gente vai ter uma etapa, uma parte da prova que é o prólogo, e os pilotos vão definir a ordem de largada de amanhã. Então faz essa pista, transpõe os obstáculos e por colocação vai ser a ordem de largada da prova principal, que é no domingo, que é amanhã. E amanhã são várias horas de prova. Ele sai daqui, sobe a Mantiqueira e acaba em Campos do Jordão. Thank you.
Música.